Hoje eu vou mostrar para vocês algumas suculentas que ficam tipo arvorezinhas, como é o caso da nossa linda Jade. Então, olha só que coisa mais linda! Para quem adora bonsai, ela fica linda, maravilhosa, como é o caso dessa daqui. Então, essa daqui, para quem conhece como Jade, é a Crásula ovata. Como dá para vocês verem, aqui ela está com todas as folhas bem verdes. Já essa pequenininha aqui que fica no sol, que é um filhotinho dessa daqui, ela já tá mais avermelhada. Então, quem quiser que ela fique com essa cor mais linda, essa coloração aqui nas bordas, deixa ela pegar algumas horas a mais de sol. A nossa Jade também é conhecida como a planta da amizade. E ela se adapta tanto ao sol direto, tá? Também à meia sombra. Ela precisa de poucas regas e também pouca adubação, uma planta muito fácil para você cultivar e ter aí na sua casa. E nessa nossa lista não poderia faltar a nossa orelha de gato, que é a Calanchoe tomentosa. Com essa coloração verde, essas bordinhas aqui marrons, tá? Meio bordô. E essa planta aqui, pessoal, floresce na primavera. As florzinhas dela são rosa ou salmão, tá? Essa planta aqui, gente, deve ser cultivada à meia sombra, com bastante luz indireta. Um solo dela tem que ser bem arenoso, bem drenável e rico em matéria orgânica. Olha só que lindeza que vai ficando. Uma arvorezinha muito, muito linda. E para você fazer muda através da folha ou de galhinhos, tá? E a nossa próxima suculenta da lista é o aênio. Esse daqui é o aênio aorte, também conhecido como catavento. Olha que coisa mais linda, pessoal. Fica uma mini arvorezinha, também muito fácil de cuidar, tá? É uma planta que gosta de sol fraco, 4 horas por dia. Pega o sol antes das 10 ou depois das 4 horas. Pouca rega para essa planta aqui e um solo também bem drenável. Essa daqui, ela tem bastante coloração, tá? Vou mostrar algumas outras que eu tenho aqui na minha casa. Esse daqui, pessoal, é o aênio kiwi. Olha só a coloração dele, que linda. E aqui, ele já está abrindo mais alguns galhinhos. Logo, logo, ele vai ficar como aquele ali que eu acabei de mostrar para vocês. Eu tenho um outro aqui. Esse daqui é o aênio mascaense. Como dá para vocês verem, ele tem uma listrinha. Não sei se vocês estão conseguindo enxergar uma listrinha avermelhada aqui nas folhas. E esse daqui também já está começando a se abrir. Ele ainda é novinho, mas logo, logo ele vai ficar lindo e grande como aquele que eu acabei de mostrar para vocês. Também não poderia faltar a nossa Portulacaria afra. Olha só, você vai cortando os ramos, conforme você vai cortando os ramos, ela vai se abrindo e também vai formando uma arvorezinha. Essa daqui é a Portulacaria afra. Ela tem variações, tá? Como é o caso dessa daqui, que é a Portulacaria afra tricolor rosa. Olha só que coisa linda. Essa aqui também cresce, fica bem grande assim, só que ela é um bebezinho, pessoal. Essa planta aqui é uma planta resistente, ela absorve o dióxido de carbono do ambiente, limpando o ar com mais eficiência do que as outras plantas, tá? Então, é uma ótima planta para você ter dentro de casa. Essa planta, ela necessita de 5 a 6 horas de luz solar por dia, mas ela prefere aquela luz solar filtrada, sabe? Aquela luz do sol indireta. Então, não deixa ela em sol pleno, tá? Essa daqui, pessoal, é a orelha de xereque. Também é uma mini arvorezinha, olha só como é que ela fica. Fica bem bonita. Essa planta não gosta de sol, então você mantém ela só na sombra, tá? Um local bem iluminado. E ela demora bastante para crescer, tá? Então tem que ter um pouquinho de paciência. Ela não cresce tão rápido quanto as outras plantas, mas é bem fácil de você cuidar, bem fácil para você ter aí na sua casa. E fica um charme, como tá dando para vocês enxergarem aí. Essa daqui é a Sedum rubro tinctum, conhecida como dedinho de moça rubro ou rabo de burro. É uma planta muito linda, como tá dando para vocês enxergar, com uma coloração maravilhosa. As pontinhas dela ficam avermelhadas. Quanto mais sol essa planta pegar, mais as pontas dela vão ficar coloridas, como tá dando para vocês enxergar aqui. Essa daqui tá pegando pouco sol, tá? Se ela pegar mais sol, ela vai ficar mais colorida. E ela fica assim, ó, tipo uma mini arvorezinha também, como as outras. Olha só que coisa mais linda.
Ela normalmente ela solta algumas florzinhas estreladas amareladas que saem no verão. O solo para essa planta aqui é um solo arenoso, bem aerado, drenável, também rico em matéria orgânica. E pode pegar de 3 a 4 horas de luz solar por dia. E aqui eu tenho mais uma planta que vai ficar parecendo uma arvorezinha. Essa daqui é a Peperonia rubella. Ela é verde aqui na frente e atrás das folhas dela, não sei se vocês estão conseguindo enxergar, é avermelhado. Olha só, coisa mais linda essa plantinha aqui. Uma plantinha que deve ser cultivada à meia sombra. Muito, muito fácil de você cultivar aí na sua casa, tá? Então, essas daqui foram algumas plantas que eu tenho aqui em casa, que viram tipo arvorezinha e muito fáceis de vocês cultivar. Então, espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo aqui do canal.